Fabricantes de pilhas e baterias fecharam um acordo com o governo paulista para recolher os materiais usados pelos consumidores. O objetivo é dar um destino correto ao lixo tóxico. Objetos difíceis de descartar. Jogam no lixo normal. Muita gente não sabe mesmo o que fazer com pilhas e baterias usadas. Mas estas tiveram o destino correto e vieram parar nesta indústria química em Suzano, na Grande São Paulo. Aqui elas são separadas e trituradas numa máquina. O material passa por vários processos até virar este pó, chamado óxido metálico. Matéria-prima para fazer corantes usados em vidros e porcelanas, por exemplo. Nós deixamos de degradar o meio ambiente extraindo recurso natural não renovável. O Brasil produz por ano mais de 1 bilhão de pilhas e 400 milhões de baterias de celular, segundo a Associação Brasileira da Indústria Elétrica e Eletrônica, mas recicla apenas 1% disso. Jogadas no lixo comum, elas soltam substâncias que contaminam o lençol freático e podem prejudicar a saúde das pessoas. Um acordo assinado hoje entre o governo de São Paulo e fabricantes prevê a coleta de materiais tóxicos descartados pelo consumidor. A ação está prevista na Política Nacional de Resíduos Sólidos. Nós vamos estudar, inclusive, a hipótese de alguns estímulos de natureza fiscal para você poder estimular esse trabalho da logística reversa. As empresas vão recolher os resíduos que deverão ser deixados pelos consumidores em pontos específicos espalhados pelas cidades. No caso de pilhas e baterias pequenas, por exemplo, a coleta será feita por grandes comércios varejistas, como os supermercados. Com o acordo, a expectativa da indústria química em Suzano é de aumentar a produção. A fábrica tem capacidade para processar 5 vezes mais pilhas e baterias usadas do que recicla hoje. Nós temos uma capacidade para 360 toneladas mês.